E aí, galera? Beleza? Estamos iniciando o segundo episódio da nossa série de GTA San Andreas. Vamos fazer mais uma missão aqui do Ryder? Hey man, what you want? Seeing my homie. What's up with you? Yeah, homie. Yeah, it's good to see you back. No homie love? No hug? Oh, for sure, my nigga. My bad. What's cracking with you? Hey man, what you strapped for? Man, some pizza place keeps paying over our hit up, man. Shit is beautiful. Teach the owner a lesson. Fucking Grove Street. You down? I'm always down. Let's go, bitch. Hey, show me how they drive on the East Coast, homie. Beleza, vamos lá. Entra no carro do Ryder. Vacuine a barbearia. Like a raggedy ass motherfucker. He popped his membrane years ago. Thanks, man. Appreciate that. The way I let that old fool in my head. Yeah, I think I'll get cut up. Whatever. You got 5 minutes? I'll be cutting you like a DJ. So when you running off again? I'm not. I'm thinking of staying. Why? My family, the homies is here. We were always here, fool. Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing. Don't expect me to kiss your ass or nothing. You still a buster to me. Yeah, okay. Thanks, homie. Yeah, don't mention it. Beleza, vamos lá cortar o cabelo agora, mudar o visual. Here's the chair, CJ. Até o barbeiro me conhece. Ah não, é espaço. Não sai da barbearia não. Ah. Vai lá, tio. Esqueci qual que é o controle aqui. Espaço para ver. Não, você colocou um bigodão? Tem que ser um. Tem que ser um visual diferente. Não, muito ridículo também. Vamos ver se. Ah, não vou ter dinheiro, nem adianta. Não, volta, volta, volta. Não vou ter dinheiro. Ah, vamos de cinquentão aí, ó. Ah, é esse mesmo. Aí, fechou. Não vou gastar muito dinheiro, não. Beleza, beleza. Vaza, vaza, vaza. Nice to have you back, son. I told you he was crazy. Man, you jacked up. Man, what's this? Shit look ridiculous. No respect for the hood. All clean as shit. Looking too skinny, CJ. I wanna get us something to eat. I'm gonna finish this. Then I'm gonna take care of business. Se não comer, perderá peso. Ah, beleza. Vamos lá bater um rango, então. Entra na pizzaria. Vamos lá. Caminha até a marca e compra uma pizza. Vai mais baratinha aí, tio. Comer umas duas aqui. E tá bom. Valeu, obrigadão. E agora começa a aventura. Give up the money. This a raid. Ryder, not this again. It ain't me, fool. No one else is that small. I feel sorry for your dad. Shit, you crazy. Let's get up out of here. Same old CJ. Buster. Straight buster. Oh, shit. Run. This pizza parlor's no pushover. Nossa, Ryder chamou CJ de um bosta. Ah. Dá uma lição nesse cara aqui. Quero essa 12 dele. Não, quero a 12 do cara aqui, ó. Aí, vamos. Vamos pegar 12 aqui. Ah, agora sim. Vamos lá levar o Ryder.
Leve o Ryder pra casa. Beleza, estamos chegando aqui. Que bela estacionada. Better drop by and see Sweet. He's been yapping on about that graffiti too. Later, homie. Beleza, mais uma missão concluída. Eu nem vou salvar, vamos direto aqui no Chiefs, coisa aqui. Marcando a área. What you think, you back on the set? I told you that, bro. Your word don't mean shit around here. Come on, man. Give me a break. We gotta go hit up the hood. Hey, CJ. Let them know you back on the set. The Johnson brothers are rolling again. Take this paint and go hit shit up. Start with our own set first. Later on, we spread out, take the whole hood back. You already spreading out, fat man. Let's play. Let's see what you got, poor chop. Hey, wait up. Ah, thought you'd hang with your brother, huh? Oh, ease up, little man. Come on. It's been difficult. You want to drive? Yeah, for sure. Nice to meet you. Beleza, vamos lá. Como sempre, só eu dirijo aqui, né? Vamos lá fazer umas pichações. Aproveitar que meu spray tá infinito. É, se eu não bater, né? Watch for those rollers as I tag this up. There's another two baller tags in the hood. You go get them and I'll keep the engine running. Beleza, vamos fazer uns grafite aqui, só tomar que a polícia não embasse. Beleza. Acho que o outro é ali atrás. Exatamente. Volto pra dentro do carro do Steve, sei lá como é o nome do cara. Ah, bonito, cara. Fica sentadão em vez de me ajudar. É o território dos balas. Acho que pela linha do trem aqui, acho que é melhor. O território de uma gangue inimiga pode ser perigoso. Não dá nada, vambora. Encontre e pinte os grafites. Quem que tava buzinando aí? A polícia buzinando? Ah! Qual é? Tá de sacanagem. Pô. Gangue e polícia ainda pra ajudar. Beleza, vambora, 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 vambora. Deixa os caras aí. Ah, a polícia é sacanagem, né? Pô, tô pichando aqui de boa. Tô fazendo mal pra ninguém. Aí, pula, pula, pula. Vai, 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 vai. Subir aqui? Não, não é. Não, é aqui sim. Beleza, acho que é o último. Mas beleza. Tá, o que é pra fazer agora? Beleza, vamos lá, vamos pular aqui mesmo. Não. Aqui não tem como quebrar a perna, então tá valendo. Sai fora daí. Vamos voltar pra casa e mais uma missão concluída. Man, what is your problem?
Ah, chega drifando aqui, ó. Like riding bike, ain't it, boy? Yeah, it all comes back. How you doing on the Fetty? I'm kind of shocked, you know. Crash took all my paper, man. Left me with number small change. Hey, get yourself a beer or something. I'll catch up with you. Bom, galera, já vou finalizando esse vídeo aqui também, espero que vocês tenham gostado. Dê seu like no vídeo para ajudar. Se não for inscrito no canal, se inscreva para estar recebendo os próximos vídeos. E confira na descrição a playlist da série, confira os outros episódios. E é isso aí, galera. Até a próxima.